Tadi. Torre minha, agora pensa. Jeito. Potential collapse detected. Advise relocation to indicated safe zone. Sit rep. Circle collapse imminent. Get to safety. Call. Supply drop incoming.
Então já foi. Be advised, further collapse expected. Relocate to safe zone. Isto vai ser rápido. Deixa para o outro lado. Aviãozinho. Supply drop inbound. Circle collapse imminent. Get to safety. Se o meu plano corre bem. Se correr bem, sou um gênio. Se correr mal, sou um gênio, mas jogo é uma merda. Inimigozinho aqui, tu achas estranho, tu achas estranhíssimo. Alguém com uma sniper a sério me vir. Já fui. Oh, olha um gajo ali. Cala quieto, filha. To indicated safe zone. Não fiques a morrer, meu.
aqui um amigo novo para brincar. Supply drop inbound. Vou ter que ir por aqui abaixo. Circle collapse imminent. Get to safety. Tem muito cuidinho. Nas costas não está fácil. Vim quase fora da zona do mapa. Olha ali um gajo. Au, porta também. Corocito, correndo no meio também. Está viva. Preciso apanhar pelo menos as balas. Se tivesse um Dead Silence também na mochila, eras o meu melhor amigo. Parece estúpido, mas correu bem mais estúpido. Faltam 9 inimigos. Não vou ganhar isto, mas está a ser um jogo bonito. Further collapse expected. Travel to indicated safe zone. Mas de certeza que a gaja aqui virem para cima. Certeza que há aqui gajo em cima. Faltam 7, com sorte que eu tenho 4 estão aqui. Ali um, já ouvi, já me. Então já está a sujar. Yeah boy! Aqui já não vai fazer falta. Porra. Fica. Oh, foi-se embora no espectador. Aqui não vejo nada. Ó, tiros cá para cima. Tiros cá para cima, tiros à esquerda.
o vídeo bem aberto. Que deve estar tudo aqui para cima. Não tenho sensor de artes, não tenho nada. Vou-me obrigar a descer agora, não é? Não posso ter sorte sempre. Be advised. Further collapse expected. Não posso ter sorte sempre. Circle collapse imminent. Get to safety. Okay. Há um sniper. Okay, há um gajo aqui à esquerda. Mogar. Tu supostamente vais voltar para o Metin 2, não? Com o Marcelo e isso. Ah, pensava que ias voltar. Achei que gostei. Estou atento demais a este gajo. Further collapse expected. Relocate to safe zone. Ah, deixa de aparecer. Deixa de aparecer de novo. Ok, boa. Mais um headshot. Então está aqui. Circle collapse imminent. Get to safety. Dois gajos. Isto era o que eu não queria. Opa! Agora tenho de falar com o sniper. Vá, snake, aguenta de snake. Fuck. Vá, snake, aguenta de snake. Detected. Evac to safe zone. Ah, fogo, meu! Fuck, fuck! Joga, meu! Que estupidez!